Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Wender Silva. Vamos ler aqui em Juízes, no capítulo 7 e no versículo 17. Acompanhe essa leitura comigo no versículo 17 do capítulo 7. E disse-lhes: olhai para mim e fazei como eu fizer, e eis que chegando eu ao extremo do arraial, será que como eu fizer, assim fareis vós. Gideão, ele reuniu os homens que estavam com ele, os 300, e ele dividiu esses 300 em três grupos. E aí ele disse para eles: olha, olhai para mim, tudo o que eu fizer, vós fazeis também. Eu acho interessante essa passagem aqui de Gideão, porque naquele dia ele era o capitão do exército. Naquele dia ele era o pastor daquele exército. E ele disse: olha, tudo o que eu fizer, fazeis vós também. E às vezes nós vemos pastor que diz assim: olha, irmãos, não olhem para mim, tá? Eu sou pecador, eu sou errante. Olhe para Jesus, não olhe para mim, olhe para Jesus. E aí eles ficam nessas desculpas que a igreja não deve olhar para eles, olhar para os feitos deles, não deve olhar para a vida deles, que tem que olhar para Jesus. Mas Gideão, ele disse para os homens dele: olhai para mim, tudo o que eu fizer, fazeis vós também. Copia-me, o que eu faço, vocês também farão. E aí eu fico observando, por que é que os pastores, muitos deles falam: irmãos, não olha para mim, olha para Cristo. Não olha para mim porque eu sou falho, olha para Jesus. Se nós não pudermos olhar para os feitos dos nossos pastores, nós estamos perdidos. Se os nossos pastores não forem o nosso exemplo de fé, se os nossos pastores não for exemplo de vida, se os nossos pastores não for exemplos de vitória, para quem nós iremos olhar? Mas eles, para consolo, para desculpas, eles dizem: olha para Jesus. É óbvio que toda a humanidade, pastores, vai olhar para Deus em primeiro lugar. É óbvio, pastor, que todas as pessoas nesse mundo, sendo crente ou não, elas olham para Deus, meus queridos. Então você pedir para a igreja olhar para Deus, isto é natural, isso é normal, as pessoas olhar para Deus. As pessoas têm que olhar para o seu pastor, porque o seu pastor é o seu guia espiritual. Então, meu amigo, se a sua igreja não pode olhar para você, algo de muito errado está acontecendo. Então eu penso que se a igreja, o ciclo de oração, os obreiros, não pode copiar os seus feitos, algo de muito errado está acontecendo. Porque Gideão, ele disse: olha, tudo que eu fizer, fazeis também. Olha para mim, copia-me. E aí vocês podem fazer o que eu fizer. O apóstolo Paulo, pastores, ele diz assim: sejam meus imitadores, copia-me, olhai para mim. O apóstolo Paulo estava dizendo a mesma coisa que Gideão: olha para mim, faça tudo o que eu fizer, porque se vocês fizerem o que eu fizer, vocês vão se dar bem. Se vocês me copiar, vocês vão se dar bem. Mas os pastores de hoje não pregam mais assim. Os líderes do grupo de jovem não pregam assim. Os líderes dos obreiros não pregam assim. Os líderes de evangelismo não pregam assim. Eles não dizem para as suas ovelhas: olha para mim, gente, o que eu fizer, vocês fazem, tá bem? Eu sou o vosso exemplo. Eu sou a pessoa que vocês têm que olhar, porque eu sou seu líder. As pessoas hoje não pregam assim. Por que vocês não conseguem pregar assim, gente? Por que é que vocês não conseguem atrair a atenção das suas ovelhas para vocês? Eu fico me perguntando. Por que é que vocês não conseguem atrair mais a atenção das vossas igrejas, das vossas ovelhas para vocês? Gideão disse: olhai para mim, tudo o que eu fizer, fazei vós também. Mas vocês hoje
fala assim, ó, eu estou na direção, eu estou aqui, mas não olha para mim, tá? Não faça o que eu faço, não faça o que eu estou fazendo. Aí a igreja está perdida. A igreja fica perdida porque tem um pastor que não podemos olhar para ele. Que se nós olharmos para ele, ele vai dizer, eu sou pecador, eu sou errante, eu sou isso, eu sou tudo, eu sou menos perfeito. A única coisa que eu não sou é o que vocês estão esperando de mim. A única coisa que eu não sou é o que vocês estão esperando de mim, que é orar, jejuar.